Impressionável. A sorte que nenhum da gente tava trabalhando nessa máquina, viu, velho? Ela estourou sozinha. Olha lá, olha pro compressor da bicha. Onde veio parar a peça dela? Opa, isso, rapaz. Bota aí fé, viu? Aí. Rapaz, velho. A gente tem um livramento, viu, velho? A gente tava pra vir olhar uma máquina aqui em cima. Barril, viu?